México. E a gente veio fazer um trabalho aqui na região sul do México e quero compartilhar com você um pouquinho dessa viagem. E a gente resolveu escolher o que que a gente vai falar a respeito aqui desse país tão bonito e dessa região que a gente está. E fazendo assim um pouquinho de pesquisa, né? De onde que veio o México? Que cultura que é essa? Eu cheguei ao conhecimento de que esse país vem de duas culturas predominantes muito antigas, culturas das chamadas civilizações pré-colombianas, antes da chegada de Colombo nas Américas. E essas principais culturas aqui do México são a cultura maia e a cultura asteca. A região onde a gente está aqui nesse momento, que é uma região de praia, uma região mais no sul do país, tem uma predominância da cultura maia. Era uma região onde os maias habitavam. No entanto, os maias não eram conhecidos por ser um povo assim muito belicoso, muito de guerreiros, mas sim o outro povo que vivia mais ao norte, que eram os astecas. E por isso os maias eram invadidos pelos astecas com frequência. Isso o que eu aprendi aqui ouvindo o pessoal aqui da região, os nossos guias que nos levaram a vários lugares. Então, aprendi um pouquinho aqui da região. Mas indo um pouquinho mais profundamente, né? Eu tive que escolher o que que a gente vai falar desses povos, o que que a gente vai falar dessa história, o que que a gente vai falar aqui do México. E fiquei sabendo que o povo que antecedeu a cultura asteca, um povo mais antigo, conhecido como os toltecas. E um pouquinho do que eu conheço sobre a filosofia tolteca vem de um autor muito conhecido, que é o Dom Miguel Ruiz, um médico que resgatou essa filosofia, a filosofia dos toltecas, e escreveu diversos livros, sendo o mais famoso deles, Os Quatro Compromissos. Então, a gente vai falar um pouco, ao longo de toda essa série, da filosofia que vem dos toltecas e o que tudo isso significa e o que tudo isso tem a ver com a gente. A palavra tolteca é muito interessante, que significa artesão ou artista. E exatamente sobre isso eu pretendo falar mais logo no próximo episódio. Mas hoje o meu assunto é exatamente isso, essa escolha que nós fizemos por esse assunto, a filosofia tolteca, essa coisa tão antiga. Os toltecas viveram no México há mais de 12 séculos atrás. É bastante tempo, né? E por que que a gente vai falar sobre isso? O que isso significa? Isso me remeteu a pensar sobre um tema que muitas vezes as pessoas me perguntam, que é ancestralidade. Por que que a gente fala de coisa do nosso passado? Por que é que a gente fala de filosofias tão antigas? Bom, ancestralidade, né? Qual é a nossa ancestralidade? Eu acredito que existem principalmente duas vertentes aí quando a gente fala de ancestralidade. Uma vertente das pessoas que veem a vida como um processo reencarnatório, encarnação após encarnação. E hoje, cada um de nós é o resultado de uma sequência de vidas que a gente teve muito, muito, muito para o passado. E uma vida após a outra, a gente volta à existência terrena como uma continuidade do que a gente fez na vida anterior. Essa é uma vertente filosófica, uma vertente de pensamento. Mas existe uma outra vertente, essa que fala da ancestralidade, sendo cada um de nós o resultado do que foram os nossos antecessores, os nossos pais, os nossos avós, bisavós e muitas gerações para trás. Se a gente for pensar em termos biológicos, isso é bastante evidente, porque tudo aquilo que os nossos ancestrais carregaram em termos biológicos, na sua genética, a gente herda, né? Então tá aí a genética para dizer isso para a gente. Se a gente for analisar os nossos genes, a gente vê que esses genes são o resultado dos genes dos nossos antepassados. Então, por exemplo,
algum antepassado seu mais próximo teve uma predisposição a um determinado tipo de doença, o seu médico deve saber disso e é possível que você tenha aquela predisposição genética. Certamente você já ouviu falar disso. Eu ouvi falar também que não apenas a predisposição a doenças a gente tem, mas também a predisposição a certos hábitos. Então, se alguém da sua ancestralidade mais próxima foi, por exemplo, um alcoólatra, a sua possibilidade de se tornar um alcoólatra existe de uma maneira mais forte do que uma pessoa que não tem essa genética. Então, é isso que a ancestralidade nos diz a respeito da nossa parte física, da nossa parte biológica mesmo. Mas será que a gente poderia ir mais adiante com isso? Será que a gente não pode pensar que essa ancestralidade tem a ver também com os hábitos? Porque os hábitos que tinham os seus avós foram passados aos seus pais e esses hábitos foram passados a você também. Uma época da minha vida, eu fui mais a fundo nesse estudo, né, sobre a genética, sobre as predisposições a respeito de doenças, e estudei que existe uma vertente da medicina que diz assim: os nossos genes, que têm predisposições a qualquer coisa, existem em nós, mas de uma maneira latente, como se eles estivessem adormecidos. E o que faz o gene acordar ou permanecer adormecido é o estilo de vida que você tem. Então, por exemplo, se a sua família ou se você tem uma predisposição genética a uma doença como diabetes, por exemplo, se você hoje viver uma vida cujos hábitos não acordam essa genética, ele vai ficar lá, adormecido. Mas se você viver uma vida que tem hábitos semelhantes aos hábitos dos seus antepassados, é muito provável que essa genética dessa determinada doença desperte, acorde. Então, tudo isso é muito interessante. E a nossa ancestralidade, sim, determina. Nos determina fisicamente, no sentido de uma predisposição, não de uma lei, mas de uma predisposição. E essa ancestralidade determina também os hábitos, determina também, por exemplo, se essa família é uma família mais fechada, mais voltada para regras sociais, regras de comportamento, ou se não, se é uma família, se é uma ancestralidade mais aberta. Existem ancestralidades de intelectuais, existem ancestralidades de músicos, de artistas e assim por diante. Pense em você, tudo o que você carrega, o que veio dos seus ancestrais. E se por um lado a gente carrega muita predisposição de doenças, de vícios, disso que eu acabei de falar, a gente também carrega uma predisposição para o bem, para as coisas boas, para as virtudes. Então a gente também tem uma ancestralidade virtuosa e essa virtude passa de geração a geração. Avós que tinham, por exemplo, uma regra de não mentir, de não ser desonesto, passam essa mesma informação aos seus filhos, que são seus pais, que provavelmente passaram a você. Então, a gente percebe o quanto a ancestralidade é importante e o quanto é importante a gente entender de onde a gente vem, que história é essa. E essa foi a razão pela qual eu escolhi, estando aqui no México, nessas séries pelo mundo, a escolher a ancestralidade desse povo que vai trazer o que ele tem de melhor. E o que tem de melhor na ancestralidade, né, da história dos toltecas? É dito que os toltecas foram os antecessores dos astecas, como eu falei no início desse vídeo. E os astecas olhavam para os seus antepassados como aqueles que detinham a sabedoria, o conhecimento e uma arte muito específica, a arte de viver em equilíbrio. Sendo assim, por que não explorar essa arte? Assim como no passado a gente teve no Oriente, por exemplo, algumas filosofias como a filosofia budista, a filosofia taoísta, que também
lá naquela ancestralidade de milênios atrás, buscavam uma vida em equilíbrio. A gente tem também, no lado mais ocidental, a filosofia, religiões também do judaico-cristão, a filosofia judaico-cristã, que busca o quê? A mesma coisa, como viver uma vida em harmonia e equilíbrio, de forma a você se tornar uma pessoa melhor. Então, aqui onde a gente está, no México, a gente vai olhar para estes ancestrais, que eram os toltecas e que, segundo esse autor moderno, esse autor atual, Dom Miguel Ruiz, nos diz isso. Os toltecas eram artistas, artistas na arte de viver em equilíbrio. E pode ser que essa arte, lá do passado, de 12 séculos atrás, possa nos servir para alguma coisa hoje. E talvez você se pergunte aí no Brasil ou em Portugal, né, a gente que fala português, e o que é que esse povo tão antigo, lá do México, tem a ver comigo? Que ancestralidade é essa? Na minha opinião aqui, humilde opinião, tudo o que nós somos hoje, século 21, é o resultado do que nós fomos historicamente no mundo todo. Hoje o mundo é globalizado. Hoje, na palma da nossa mão, a gente tem informações sobre o mundo todo. O mundo é um só. E o mundo é um só hoje tecnologicamente, mas eu acredito que energeticamente, culturalmente, o mundo sempre foi um só. E aquilo de bom que existiu no passado da humanidade como um todo pode nos servir hoje, para nós, brasileiros ou não, falantes de português ou daquela língua antiga dos toltecas, que falavam uma língua chamada Nahual. Me perdoe a pronúncia, não sei se está correta. Nahual, essa mesma que diz que tolteca ou toltecan significa o artista. E como eu disse, a gente vai falar um pouquinho mais sobre essa arte no próximo episódio dessa série. Para hoje, eu tenho um convite para você. Pense sobre isso, a sua ancestralidade. Dedique um momento da sua vida, do seu dia hoje, e pense: o que é que eu estou herdando? Como é que os meus pais, como é que os meus avós, os meus ancestrais, não sei de onde vieram, como essas pessoas viviam? Que hábitos elas tinham? Será que existe em mim uma genética, física ou não física? Algo que eu tenha herdado, que pode me conduzir a uma doença ou pode me conduzir à saúde. E quando eu digo doença e saúde, não é só no aspecto físico, não. Doença e saúde no aspecto emocional, no aspecto de convivência social. O que é que eu estou trazendo em mim, o que eu estou carregando? E será que hoje eu posso fazer uma escolha por hábitos diferentes que vão deixar aquilo que eu não quero que acorde lá adormecido e despertar a genética boa em mim e despertar o tesouro que eu herdei desses meus ancestrais? Então eu sugiro para você essa reflexão, e enquanto você faz essa reflexão, a gente se prepara para os próximos vídeos e a gente vai ver o que é ser um artista na vida, como foram os toltecas ancestrais desse povo tão lindo que é o povo mexicano. Ok? E se você está interessado nessa série, se você está curtindo essa série pelo mundo, o México, os toltecas, deixa aqui para mim o seu gostei, deixa um comentário para mim, conta um pouquinho para mim sobre a sua ancestralidade. Eu sempre gosto de ler os comentários, eu leio no dia que o vídeo sai e no dia seguinte também. Me conta um pouquinho, de onde veio a sua turma, de onde veio a sua genética? E a gente continua no próximo vídeo. Se você não é assinante do canal, assine o canal Ser Felicidade e a gente se vê em breve. Um beijo!